Diferença das Masmorras aí, ó. Essa aqui é a esportiva. E essa aqui é a de GNV que tô usando aí. Passarinho tá animado ali. Eu ia colocar essa aqui. Não parece ser muita diferença, né? Mas vai dar uns 5 centímetros de diferença aí. E o carro já tá pegando algumas coisas. Então eu não vou abaixar ele por igual, não. Mas você vai falar assim, ah, o carro fica embicado, fica ruim. Realmente, ele fica inseguro, né? Traseira mais alta. Mas como eu estou andando com esse carro pesado, ele acaba igualando. Tá, aqui é o amortecedor que eu vou usar. É um Allen Shocks a gás, tá? Para aqui, saveiro. Aqui a gente bota uma arruela aqui. Deixa eu montar aqui, eu vou mostrar como é que é. Amortecedor, mola, coifa, batente. Essa arruela que eu falei aqui, prato, coxim e outro coxim. Vou montar como isso aqui, pera aí. Fica assim, ó. Batente, coifa externa, batente dentro. Aquela arruela aqui, o prato aqui, o coxim, o outro coxim e a mola. Vai assim no carro, tá? Vou colocar no lugar e vou mostrar como é que é ela. Na montagem e desmontagem, tá? É, carro suspenso pela lata. Se você suspender pelo quadro, na verdade pela barra de torção traseira, ele vai atrapalhar. Então assim ele fica solto, ó. E aí você consegue colocar. Coloca o amortecedor por aqui, por esse lado, aqui, ó. Encaixa ele lá em cima. E passa ele pra dentro dessa peça aqui e deixa ele descer assim, ó. Pra você encaixar a mola. Se você estiver usando mola cortada ou mola esportiva, não vai precisar fazer isso não. Mas com a mola inteira precisa fazer. Até porque esse aqui é um amortecedor a gás, ele fica. A haste fica estendida, então ela atrapalha. Faz assim, vem com a mola. Ó. Tentar fazer com a mão aqui pra mostrar, mas tá difícil. Isso vai dar certo. Se não, hein? Acho que não. Vou tentar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui eu não tô conseguindo com a mão, só vou colocar no lugar e mostrar. Ó. Guia lá em cima. Faz assim. E pra deixar ela solta aqui, ó. E agora você vai subir o amortecedor pro lugar dele já, tá? Aqui, vamos subir o amortecedor. Não esquece de botar essa arruela aqui embaixo, ó. Porque se você botar só essa arruela de cima aqui, a tendência do amortecedor é estourar ou espanar. Essa arruela mais grossa é para dar sustentação. Se ficar sem essa arruela aqui, acha fica passando lá pra dentro do carro, o amortecedor perde ação, tá? Aqui agora a gente vai subir, ó. Acho lá pro lugar. Agora eu vou ter que dar uma pausa. Ó, empurrou para cima aqui. Você pode pegar uma chave de fenda para ajudar para alavancar, porque às vezes a suspensão não deixa você encaixar direito aqui, ó. Aí botou o parafuso lá. Pode botar a porca aqui dentro já. Já tá no lugar aí. Tá quase terminando. O traseiro aqui não é tão difícil quanto o dianteiro, mas tem uma dificuldadezinha. Aliás, essa parte de encaixar aqui, você poder mandar alguém pisar na roda ali pra ela descer, fica mais fácil você encaixar do que sozinho. Mas como eu tô sozinho aqui, eu e eu mesmo. Ó, aqui agora, tá mais ou menos a posição. Eu coloco pra guiar ali, ó. Lá dentro, tá vendo? Lá em cima, ó. E aí desço o carro. Quando o macaco tá longe assim, não tem como eu fazer do jeito que eu quero. Então eu vou fazendo assim, ó. Eu vou descendo. Daí ele encostou. Eu vou procurar guiar lá, ó. Foi lá pra dentro. Aqui já tá. Aqui já posso descer.
Às vezes a gente manda, vai guiando com a mão ali, manda alguém baixar o carro. Só que se a pessoa não tiver astúcia no macaco, isso acontece muito, ela esmaga tua mão. Então, é melhor você tentar, se errar, repete. Olha lá, tá lá. O desse lado aqui eu já coloquei. Vai ser o quê? Vai ser esse coxinho aqui. Vai ser esse prato aqui. E a porca. A porca. Só que a porca não é essa. A porca é que veio no amortecedor. Então, peraí. Ficou aí alto igual um Jeep de novo. Baixaria um tanto aí, né? Não ficaria toradão, mas baixaria um pouco aí. Mas já tá pegando embaixo, eu não quero que pegue mais, então vai ficar assim com a traseira empinada. E é o que nós temos pra hoje. Traseira empinada na Paraty. Testando aqui a suspensão. Como é que ficou do Paraty? Aparentemente tá tudo certo. A mola alta agora ficou com... Ele tava bem boba a traseira, né? Eu vou até mostrar, o amortecedor tava estourado. O amortecedor tava... Eu já sabia que tava ruim, mas agora ele estourou de vez, tava vazando, né? E a traseira já tava pulando, tava bem, bem boba já. E aí, o amortecedor já perdeu a ação, e aí começa a castigar o pneu, né? Porque ele fica batendo o pneu contra o solo, né? E sem contar que fica inseguro. Você passava em acidentado assim, você via a traseira do carro pulando já... Boba. Agora consertei isso aí. Tá ok, né? É normal. Aí, ó. Solavanco normal. É claro que a mola grande, a traseira fica mais alta, mas como eu não vou exigir do carro entrar na curva voado, não tem problema. E eu só ando cheio desse carro, né? Dificilmente, como hoje, eu tô vazio aqui, mas geralmente é mulher, os meninos e tralha pra todo lado, né? Então não tem problema de andar com a traseira um pouco mais. Um pouco não, um tanto mais alto. Não tava um pouco, não tá um tanto mais alto, mas é isso aí que tem. Ó, o amortecedor, o estado que tá, ó. Isso aqui é tudo óleo que vazou dele, ó, tá vendo? E ó, aqui, ó, acho, ó. Ó. Isso aqui já era. Esse amortecedor é um Allen Shocks, tá? Ele é a gás, pressurizado a gás e óleo. Aí, a última vez que eu desmontei pra mexer na mola traseira, eu vi que ele já tava fraco de ação. E agora, ele começou a pular a traseira, estourou de vez. Já, na primeira vez que eu desmontei, já era bom ter trocado. Mas, eu resolvi esperar ele até o osso, ele foi até o osso. Aí começou a pular a traseira. Se você espera ir até o osso, dependendo do regime que você anda no carro, você pode não ter a oportunidade de trocar, porque ele começa a sair de traseira. Você pode rodar. Como eu percebi que ele estava ruim já, eu já fui mudando minha tocada, não peguei velocidade rápida, porque eu sabia que o carro ia tentar puxar a traseira. Às vezes você fala assim, não, mas eu posso andar com... Se o carro sair traseiro, eu seguro. Nem sempre, tá? Nem sempre você segura. Pode ser um risco desnecessário aí. Interessante que nesse carro aqui, quando ele estava cheio, você não sentia ele tanto pular a traseira. E aí nessa semana eu comecei a sentir ele pular a traseira direto. Mesmo cheio. Aí eu falei, não, agora já era. Não tem jeito, a traseira tá muito boba. Tem que mexer. E estourado, né? Agora eu já vi vários carros andando com amortecedor assim, a roda fica pulando assim, ó. E nego continua. Só que estraga o pneu e pode estragar teu carro e a tua vida também, e a vida dos outros, né? Então aqui chegou num limite que não precisava nem ter chegado. Quando eu vi que a ação já tava ruim, já era hora de trocar. Eu deixei estender mais aí, mas agora tá insustentável. Tive que trocar, não teve jeito. Pedi e troquei. Depois que eu já andei no carro aí, que deu 60, né? A frente tá bem baixa aqui. A traseira ficou assim, ó. A traseira, eu creio que com a outra mola ia descer um tanto assim, ó. Não ia ficar tão mais baixa, mas a diferença é muito grande, né? Que a traseira tem, cabe aqui, acho que 15 centímetros aqui na traseira. Ia ficar com 10. E aqui na dianteira eu tenho coisa de 5 centímetros, ó.
7 centímetros. Ah, dá uns 5 mesmo. Dá uns 5 na dianteira, lá na traseira dá uns 15. Muito alto. Mas vai ficar assim. Aqui o amortecedor. Deixa eu só passar a referência aqui pra quem quiser. Já é a segunda vez que eu uso esse aqui nesse carro. Ele é a gás, tá? Traseiro a gás. Já é a segunda vez que eu uso essa marca nesse carro, tá? Eu comprei um jogo dianteiro e traseiro. Durou bastante tempo. Aí estragou o dianteiro. Quer dizer, eu estraguei o dianteiro, né? Daí mudei o dianteiro só e o traseiro fiquei usando. Aí o traseiro agora estragou por idade. E agora troquei. Na dianteira eu uso de Santana, que a torre é mais grossa, a amortecedor é mais grossa também. A traseira de Paraty, normal, tá? Na dianteira mola A-Back, é o A-Bar, esportiva. E na traseira mola de GNV. Contraste maluco. Mas tá aí.